Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, Jesus aqui vive uma controvérsia a respeito do sábado. É uma controvérsia bastante comum nos vários textos do Evangelho e a gente tem que entender por que é que existe tanta confusão sobre uma situação que a gente, no fundo, no fundo, hoje relativizaria muito. Ah, bobagem de sábado, né? O que é que isso custa? Bom, o que acontece é o seguinte. Aqui, a controvérsia de Jesus com os fariseus está no fato de que os fariseus queriam observar a lei, mas esqueceram a razão da lei. Deixa eu dar um exemplo. Você está com sua agenda cheia de compromissos, mas existe algo muito importante. Você precisa, ir no aniversário da sua esposa. É aniversário da sua esposa, então você vai e começa a telefonar, desmarcar os compromissos que você tinha, para fazer espaço para você poder estar com a sua família, estar com a sua esposa. Então, você fez espaço na agenda. Agora, você tem tempo livre, tempo para sua esposa e para sua família, para celebrar o aniversário dela. Chega o dia do aniversário e você vai para o bar com os amigos, tomar cerveja e sua esposa fica em casa sozinha com as crianças. Entendeu o problema? Ou seja, você fez o tempo livre, mas esqueceu da razão. Esse era o problema do sábado. Deus nos deu a lei do sábado, o terceiro mandamento, porque é algo que está na lei natural, está na própria natureza das coisas. Nós precisamos dar tempo para Deus. Nós precisamos pagar o dízimo do nosso tempo para Deus. Porque ninguém ama uma pessoa e nunca quer estar com ela. Quem ama alguém quer estar com essa pessoa. Nós precisamos ter um relacionamento com Deus. E só é possível dando a Ele tempo. Se nós dermos a Deus tempo, o tempo da oração, o nosso convívio diário, nossa intimidade com Ele, este tempo dado a Deus irá fecundar a nossa vida e então todas as outras atividades que nós fazemos estarão cheias de sentido e cheias de Deus. Mas os fariseus perderam a essência dessa lei. Ou seja, uma lei que tinha por finalidade cessar o trabalho, ou seja, limpar a agenda, criar espaço na agenda para estar com Deus, transformou-se numa lei de simplesmente cessar o trabalho. Você se apegou aos meios e esqueceu o fim. O meio de estar com Deus é você dar tempo para Ele, cessar o trabalho. Você se apega a isso e esquece de estar com Deus. Faz espaço na agenda, mas esquece de ir para o aniversário da sua esposa. Deus deseja o nosso amor. Essa é a finalidade, essa é a realidade do sábado. Aqui, Deus se apresenta como o esposo que quer se unir a nós, quer estar conosco. Ele quer o nosso tempo. Por quê? Porque somente no tempo é que nós iremos ter este relacionamento amoroso em que, unidos a Deus cada vez mais, nós seremos transformados. Mas se você não dá tempo para Deus, né? Se você não oferece a Ele o sacrifício do seu tempo, quem é Deus para você? Deus é aquele cara que você tem uma listinha de obrigações e aí quando você, opa, rezei o terço, comunguei, fiz, pronto, me livrei de Deus. Ah, agora posso viver minha vida. É isso? Então está faltando amor. Você está vivendo os meios, observando os pequenos mandamentozinhos, mas não está observando a finalidade última. Não queira obedecer leis para se livrar de Deus. Queira sim obedecer as leis por amor a Ele. E é isto que explica a controvérsia de Jesus com os fariseus
a respeito do sábado. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.